ششيغانا Ciganos, quero ir. Ai, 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 Cavaleco, ciganos, cavaleco, ciganos, quando der a rapariga. Ai, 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 ai. E agora já sou cigana, e agora já sou cigana, e não estou arrependida. Ai, ai, cigana, e agora já sou cigana e não estou arrependida. Ai, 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 ai. Cigana, sou cigana, não nego. Ai, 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 ai. Ventes que essa cigana, ventes que essa cigana, do que ser filha de cego. Ai, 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 ai. E admir que ciganos, quero ir. Ai, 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 ai.